pessoal, beleza? Marconi Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo com mais um som de fundo. som de fundo pra vocês. E hoje Uma bandinha dos Estados Unidos. tocou muito na 89 FM essa Muito, música. muito. Esse disco aqui, na verdade, é o disco mais famoso deles. Eu acho que não é uma banda tão conhecida assim, mas é uma banda bem legalzinha, eu recomendo. Eu tenho 2 discos, esse aqui é o primeiro que a gente vai mostrar, depois tem um outro aí. Mas o primeiro que a gente vai mostrar, mas esse aqui é o 5º álbum da banda, né? Tem que dar uma olhada lá. Esse aqui é o 5º álbum. Não tenho certeza não. Eu tenho certeza absoluta. Se você falou, É tá o falado. 5º álbum da banda. Mas pesquisem aí. A gente tá falando de quem, Marconi? Estamos falando de ninguém mais, ninguém menos. Olha só, vamos ver se vocês conhecem. Smithereens! Essa banda, Marconi, é uma banda americana dos Estados Unidos. Ela é de New Jersey. É, isso mesmo. Do lado de Nova York, depois da ponte, o que que é? Depois da ponte é New Jersey, Do ladinho New do York. Queens ali, né? Entendeu? Depois da ponte, né? New Jersey. Aí esse aqui é o encartezinho. É, aí tem kart. Ó, esse disco aqui é de 1990. E O nome do disco é Eleven. sabe o que eu achei bem parecido essa banda, Marconi? Me lembra muito, lembra? Esse disco principalmente, ele me lembrou muito o Teenage Fan Club. Você acha? Eu acho pra caramba. Só o vocal que é bem diferente. Mas o tipo de guitarrinha e a bateria mais, tá ligado? Marcinho, a música que eu vou E lembra um pedir... pouco, pra quem gosta de Beatles, lá no fundinho tem coisinha de Beatles. Então, aí você falou uma coisa Pintada de certa, Beatles. porque eles, a banda é inspirada nas músicas dos anos 60. E eles são fãs de Beatles, tanto é que eles fizeram 2 discos covers dos Beatles. Tô ligado, eu dei uma olhadinha na discografia, eu vi isso daí. Isso, então você tem razão aí na sua. Então, na sua essa colocação. banda é o Smithereens. Deixa eu dar mais uma olhadinha nessa Marcinho, capa aqui, ó. a música que eu vou pedir aqui, a primeira vez que eu escutei essa música, eu achei que era Living Colors, cara. Sério, velho? Nunca mais ouvi Living Colors. Você gostava, né, Marconi? Eu adoro Marconi Living queria Colors, fazer cara. dread e ficar igual o cantor do... Não deu muito certo não aí, ó. Ai, ai, ai. Mas é legal, essa banda é uma banda, tem uma musicalidade muito legal, Marcinho. Deixa eu ver aqui as músicas. Vamos dar Fez a colinha deixa eu dar um aqui. grauzinho aqui pra vocês escutarem. Escuta um pouquinho aí, ó. Lembra assim um pouquinho de Beatles. Eu tirei de Fan Club, que eu acho que o Teenage Fan Club tem muito de Beatles também. A minha música, vamos lá. Deixa eu vir aqui, que eu fiz uma colinha aqui pra mim não esquecer, pra não ficar ali olhando Eu aqui até sei toda qual hora. é a música que você vai pedir, é a Blues Before and After. Essa é a minha. A sua é a Girl Like You. Girl Deixa eu Like dar uma You. olhadinha aqui. É a primeira e a segunda do A outro do lado. Marconi é a Girl Like You, que é a primeira do lado A. E essa música aqui, a Girl Like You, é a música mais famosa desse disco aqui. Ó, aqui tá o vinil, pra vocês não pensar que é streaming. Que o streaming a gente vai fazer ainda, A gente hein, vai galera? fazer. Primeiramente E- a gente tá fazendo os discos, depois a gente vai fazer CDs. Depois o que a gente vinil. tem em nosso arsenal, depois a gente vai pro streaming aí meio aleatório. A gente pode ouvir todo tipo de música. E aí é a sua chance de pedir a banda que você quiser A gente ouvir pode aí ouvir pra isso, a gente vai botar aqui pra fazer de você. reggae ao metal extremo, Tudo, ao tudo, samba de tudo. raiz, ao pagode novo, ao pagode velho e reggae, vamos que vamos. Então aí na área, o projeto é imenso. Nossa, é imenso, os discos já vai dar mais ou menos um ano de programa, é só de vinil. É isso aí. Então essa daqui é do Marconi, a Girls Girl Like, Like You. You. Aí, isso aí. Ó, Essa música é o seguinte, ela rolou muito. Essa é a música mais famosa deles, rolou muito no rádio. Muito legal essa música, por sinal. muito legal. Toma Olha uma aí, aguinha aí. Ó. ó. Opa! Acho que já cabe uma cerveja, hein? Será? Comeu bastante? Demais, Marcinho. Puta que pariu, mano. Brócolis, ovo de codorna, Couve-flor, bem tempurá de cenoura. vegetariano. E Tempurazinho de cenoura. vegetariano, o que é que come ovo? É o quê? Ovo lacto vegetariano. Isso aí. Ovo lacto vegetariano, no ramo de hoje.
E tô botado. Sorvete de iogurte, suco de uva, que eu tomo quase um litro. Muita comida, muita comida. E vamos que vamos, que sempre é assim. Então, essa música E aí? aí é a mais famosa deles, desse disco aqui, ó. E aí, vocês estão gostando, velho? Ó. É interessante o som. Não é um som chato. Não, Marcinho, E nem é enjoativo, só que não é um. Mas não é um som assim decoreba. Não. Essa música é a única que eu consegui assim gravar na minha memória. As outras músicas você escuta, mas se você passar um mês sem escutar, você Já era, esqueceu. tem que escutar. Mas é bem legal. Eu Aí, particularmente eu gosto. vale a pena conhecer. Smith Rings, uma banda de New Jersey e Nova York. Opa, New Jersey, Estados Unidos. A minha música vai ser a Blues Before and After. É a segunda do lado A que já tá aqui na sequência. Vou colocar ela. Escuta aí, ó, mais um pouquinho. E dá uma escutada no streaming aí. Seu streaming predileto. Muito legal, gosto. Bem bacana, Marcinho. Essa música escutou demais também. Demais. Vou colocar a minha. Manda bala aí, Marcinho. Vamos lá. Hoje eu tô com um pouquinho de tremedeira. Calma que Sexta-feira ainda, hein? Já que você vai tomar uma Sexta-feira, cervejinha, vai 27 ficar zero. latas de cerveja eu bebi aqui em casa. Essa é a minha. Tá vendo como a musicalidade dos caras é interessante? Blues Before and After. Se liga. É a mesma pegada da primeira, ó. Você viu como eu pensava que era Living Color? Lembra um pouco Lembra, agora, lembra. né? Agora que eu tô percebendo isso aí. Lembra sim. Ó. Lembra até outra banda também. Blues before and after. Caramba, mano. Olha, meu ombro já tá assim, Marconi. Quando eu bebo demais, meu ombro fica assim, ó. Aí eu ando até assim, ó. Né, Marconi? Eu tô meio peso, mano. Tô legal, gostei, mano. É legal esse disco, Marcinho. Muito bom, meu. E é bem gravadinho pra Esse disco, caramba, por cara. curiosidade, sabe onde eu busquei esse disco aqui? Eu achei ele na revista Bis. Nossa, Na revista Bis tinha um quadro lá na revista que era os lançamentos do mês. verdade. Antes de internet, que tem internet, a gente buscava discos novos ou nas rádios verdade. ou em revista. E eu tinha a coleção de bis. É isso mesmo, Marcinho. Era legal, né? ter Eu essa- não era assinante, mas todo o mês eu ia ela saía, eu tava na banca de jornal pra comprar. Aí eu vi os discos que tinha e procurava nas lojas de disco mesmo. E esse disco eu achei num sebo depois de uns anos. Até bati ali, deve ter dado uma coladinha aí. Mas enfim, esse é o Smith Rings. É isso aí, Mostra aí, mas Marcelo. mostra aí, Marcinho. Card. Card. Muito legal. Então é isso aí, galera. E aí, vocês gostaram? Mais uma bandinha aí nova, talvez, né? Pro grande público aí. É, procure dar uma escutada que É, vale eu a recomendo. pena, Essa vale eu a recomendo. Eu ainda vou escutar a discografia inteira. Calma. É isso aí, rapaziada. Valeu, Valeu, obrigado. pessoal. Até a próxima.